Oh, oh my god, god. Oh, yo, what is that right there right there i think it's an alien i think it's an alien <laughs> i think it's an alien yo, what is oh my that? gosh Bom, como vocês viram, um ovni com aparência piramidal apareceu nos céus da Flórida, nos Estados Unidos. Bem comigo e vamos tentar entender essa história. Fala meus amigos, como sempre é uma grande honra estar aqui com pessoas tão maravilhosas e especiais. Nesse vídeo aqui, pessoal, que parece que foi gravado esse ano, pelo menos está sendo divulgado como se fosse gravado esse ano, tá? Um misterioso UFO, né? Um misterioso OVNI com formato piramidal, com fio formato de triângulo, mas em alguns momentos você pa parece que você está vendo uma pirâmide e tal. Foi registrado nos céus da Flórida, em Tampa, nos Estados Unidos, e isso chamou a atenção das pessoas. Né? Você vê, inclusive, a reação. Das pessoas que estão filmando aí, as pessoas falando que são aliens, as pessoas ficando impactadas com essa situação. Olha só o formato disso, como isso é visível. Automaticamente, muitos de vocês devem ter se lembrado daquela matéria do The New York Times, de imagens que foram divulgadas oficialmente pela Marinha Americana, né? Daqueles OVNIs com formato de pirâmide, com formato de triângulo, e isso está chamando a atenção de muitas pessoas de muitos fóruns, de, mu de muitos perfis e páginas que discutem sobre ufologia nos Estados Unidos. Mas e aí, esse vídeo é falso, esse vídeo é fake, esse vídeo é real, esse vídeo não é? Bom, o fenômeno UFO, né, OVNI, que hoje eles chamam de UAP lá nos Estados Unidos, né, é real, né? Todos os dias há registros, há relatos, há testemunhas, né? Há vários casos sem explicação e é um fenômeno que não dá para se conter, não dá para mentir dizendo que não acontece. Tanto é que os Estados Unidos, o governo americano, melhor dizendo, começou a, a criar, né, forças tarefas para investigar essas questões dos objetos voadores não identificados. Ou pelo menos oficialmente, eles dizem que começaram a investigar agora para dar uma resposta para a população, já que tá todo mundo assustado com o aumento dos avistamentos. Não somente de registros, ah, porque antigamente o povo não tinha câmera no celular como tem hoje, hoje tem câmera em todo é lugar. Então por isso que aumentou os registros tal. O aumento de registros pode ter sido. Pode, pode se usar esse argumento para dizer que houve um aumento de registros. Mas, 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 mas. Mas, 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 há um número de avistamentos muito maior do que antigamente. Não se trata somente registros. A gente está tendo um número de avistamento muito maior, tá? Vamos analisar um pouco esse esse vídeo aqui. Vou fazer alguns comentários com vocês e a gente vai tentar chegar à conclusão se ele é real, se ele é falso, o que pode estar acontecendo. Se for real, o que está por trás disso? Vamos analisar. Bom, pessoal, fiz aqui uma pequena correção de cor para a gente ver um pouco mais de perto essa primeira imagem aqui. Ó, realmente é algo que aparentemente brilha muito no céu. Não sei se você está vendo. Ó, vou até voltar essa essa parte aqui e dar um zoom para gente ver melhor. Bom, pessoal, além do zoom, eu coloquei aqui uma correção de cor e um super slow motion. Slow motion é câmera lenta, tá bem devagar. E me chama a atenção que, mesmo colocando a velocidade do vídeo a 30%, ainda assim tá bastante rápido a movimentação deste suposto objeto, né? É para ele mais brilha do que tá densificado, né? Parece mais um brilho do que um objeto propriamente dito. Não sei se vocês têm essa impressão, né? Da impressão que. de é azulado, é, é, ele tá indo muito rápido, uma velocidade muito rápida, olha só como ele se move, vamos ver agora um outro ângulo para ver se a gente enxerga uma coisa melhor, já, já dá para ver aí o formato piramidal, olha só, o um formato de triângulo, né, e é interessante como brilha dessa forma, né, e há vários outros formatos, vários outros registros de, de objetos é, com esse formato, tri... ó, parece que tem um brilho ali no meio, tá vendo? Ó, você percebeu ali? Parece que tem um brilho ali no meio, vamos voltar aqui para você ver, ó, vou Usar na hora, ó, e parece que ele tem um brilho. Quando ele vai fazer uma movimentação, ele vai indo, vai fazer a curvinha dele ali, ó, ó, o brilho. Vai aparecer bem no meio, olha só. Observa, observa. Cadê o brilho? Cadê o brilho? Ele vai aparecer agora e agora? Olha lá, ó, começou a brilhar no centro. Olha só, tá vendo? Parece que tem um brilho ali no centro que não é direto, mas em algum momento esse brilho aparece, ó. Ficou agora muito mais nítido para você ver esse brilho que tá aqui, ó. Vou até ampliar para você ver. De fato, é impressionante. Olha para isso. É realmente absurdo essa imagem. Bom pessoal, vamos ver essa imagem aqui onde está muito maior. Fiz uma correção de cor aqui para vocês verem. Ó, ó. Aqui esse é o vídeo normal, ó, sem a correção de cor. tá assim. Eu fiz uma correção de cor para a gente ver se consegue ver um contorno, as luzes um pouco melhor e tal. E realmente parece que tem algo ali no centro, algo no meio, algo que faz lembrar inclusive símbolos que nós encontramos ali nas pirâmides egípcias, dentro das teorias da conspiração símbolo illuminati né o triângulo com o olho no meio o olho que tudo vê né talvez muito provavelmente quando a gente fala é, do olho que tudo vê quando a gente fala da do, dos illuminati aquele símbolo pode estar tá se tratando disso também né os ovnis né o, o, os ufos que estão observando tudo né tem um tem um olho ali no centro dentro da mitologia egípcia e tal e fal e falando dentro da mitologia egípcia a, há uma lenda egípcia da criação onde os criadores né, os deuses criadores eles desceram de uma pirâmide voadora, é exatamente essa a descrição da lenda né? o, o, os deuses criadores eles vieram dentro de uma pirâmide né, uma pirâmide uh, voadora, né? e, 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 e através dessa pirâmide eles viajavam por toda a terra e pelos mundos como diz a lenda egípcia antiga, muito provavelmente a, a, as pirâmides do Egito né, é uma simulação quer dizer, algumas teorias apontam isso é uma simulação de, dessas naves, né, Desse, de, de, desses desses Desses, dessas coisas que eram usadas pelos deuses quando eles chegaram quando eles partiram há quem diga que as pirâmides do Egito foram construídas para se tornarem essas naves né e não somente condutores de energia há vários há vários é, há várias teorias em relação a isso mas de fato é, é, essa é uma das imagens de UfO mais impressionantes que, que já foram é, divulgadas aqui na internet bem intrigante mesmo tal mas esse vídeo é real esse vídeo é fake uh... bom Pessoal, assim, a princípio, né, a reação das pessoas é de que de fato elas estão vendo algo no céu, né? Estão vendo algo ali no céu, estão demonstrando uma reação, como vocês viram o áudio ali, mas no entanto, todavia, pessoal, eu tenho um olho muito clínico para determinadas coisas e desculpa jogar balde de água fria em vocês, mas na minha opinião, parece que esse vídeo aqui, ele é falso. Eu vou dizer por quê? Tá? posso estar enganado mas para mim ele é falso ó eu quero que você observe exatamente a pirâmide né o ufo piramidal passando aqui perto do prédio olha ele vai indo vai indo ele vai passar por trás do prédio olha só que coisa ó ó ó percebeu não percebeu não vou voltar aqui para você ver de novo tá lá o ufo com o zt dentro passando tal, tá? o pessoal dizendo que era blubim então mas não é blubim não pessoal isso aqui foi montado por computador olha lá, ó ó ó percebeu antes de passar por trás do prédio a pessoa parece que quando fez a Montagem pelo computador, pelo celular, né? Ficou com preguiça de fazer mais alguns frames e simplesmente há essa falha de frame aqui, onde o triângulo simplesmente desaparece quando tá chegando perto do, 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 do prédio atrás, né? Não quiseram ter o, o cuidado, ó. Ó, como some ali antes de passar por trás do prédio, ó. Sumiu. Ah, ele subiu sumiu pra não bater no prédio, mas como se ele tá atrás do prédio, ó. Aí agora ele aparece lá, ó. Ó, tá vendo? Aqui na saída aqui do prédio, eles fizeram uma montagem melhor, mas na entrada do prédio aqui, não, eu posso estar completamente enganado, pessoal. Pode ser uma, uma grande coincidência que o OVNI deu uma desaparecida ali e tal. Mas pra mim, isso aqui é traço de montagem por computador, tá? Uma montagem bem grotesca mesmo. Ó, aqui atrás também, ó. O corte, parece que o corte aqui atrás tá mal feito, ó. Quando ele vai passando ali, eu vou até ampliar aqui para vocês verem. Vamos voltar aqui pro prédio, ó. Vou ampliar aqui bem. Vou dar um zoom bem Zunzado aqui para vocês verem que o recorte que os caras fizeram foi um recorte é, é, muito mal. Feito mesmo, é baby mesmo. Ó, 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 vou, vou, vou indo, vai indo, vai indo, vai indo, ó. Ah, eu fiquei na frente, não vale, deixa eu tirar eu daqui. Ah, eu fiquei bem bem na frente do do, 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 do Ovni aqui, quer dizer, do suposto Ovni. Ó, vamos lá. Olha só o recorte, como é que ficou mal feito, cara. Presta atenção, ó, ó, ó lá, ó, ó. <laughs> Meu Deus do céu, ficou parecendo aquelas coisas, aqueles recortes grotescos que você vê no Cap Cut, cara, ó, ó pra isso. Olha isso, gente. Não, cara, muito, muito mal feito, muito recorte. Vídeo falso, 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 falso para poder viralizar na internet. Mas isso não quer dizer que o fenômeno OVNA não seja real, que uh, objetos com esse formato de triângulo não, não estejam aparecendo por aí, não tenham sido avistados, não tenham sido registrados. E isso não quer dizer que muitos vídeos que estejam por aí sejam falsos, inclusive vídeos que nós já analisamos aqui, tá bom? Mas eu quero saber a sua opinião sobre isso aí nos comentários. Você é novo? Se inscreve, ativa o sininho. tô esperando você no próximo encontro. Tchau.